Bueno, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no canal Na Estrada com Bambam, aqui no pedágio de Frutal, chegando na cancela do Sem Parar. O pneu velho estourou. Vou esperar o borracheiro, tá vindo aí já. O senhor aqui que trabalha pro pedágio aqui já fez o contato, então vamos aguardar lá o senhor borracheiro chegar aí para fazer o serviço. Tá, galera, mais uma atividade aí pro canal Na Estrada com Bambam. É o pneu de dentro do lado esquerdo do primeiro eixo da carreta. Aí o equipamento do homem, ó. O homem tem a caminhonetinha dele, ó. A borracharia móvel do seu Adair. E ele tem um compressor em cima aqui. Motor a gasolina. As mangueiras, apetrechos, estão tudo por aí, ó. Ó, já começou a dar pressão para levantar o eixo, ó. Olha aí. Aquele pneu de dentro, ele teve um rasgo. Bem em cima lá, rasgou ele. Depois eu vou mostrar para vocês. Tá bom? Aí. É, gurizado, não tem o que fazer, acontece de noite, frio, né, fresquinho. Fosse na hora do meio-dia, até dizia, pá, tava quente. Mas, sim, um pneu bonito, olha que pneu bonito. Que coisa, né? Depois da luta pra conseguir tirar o cadeado direitinho, né, pra não estragar o cadeado. Agora a rosca que prende o parafuso que segura o step tá encravada. O borracheiro tá peleando ali. Vamos ver o que que vai dar. Espero que ele consiga, senão nós estamos empenhados, né? Tá deitado embaixo aí, pelhando. Aí. Aí. Pois é. O ferro que trava o step tinha uma trava, ó. Tem um parafuso, uma porca por baixo. E aquela trava ali, ó, que segura a porca. Rebentou, né, encravada a porca. Aí o seu Adair tá serrando ali pra poder tirar o step. Não é mole, né, gurizada? Que vamos fazer, né, seu Adair? Não tem outro jeito, né? Uma hora da manhã e o homem metendo serra. Daqui a pouco o pneu vai pros eixos. Ué, não é bruxo. Agora vai. Vamos ter fé, pensamento positivo. Ó. Quase. Devagarinho ele vai pegar. Agora foi. Opa. Quase firmou, né? Bem pouquinho, né? Bem pouquinho não pegou. É, gurizado, vocês acham que a vida de caminhoneiro é mole, trabalhar em caminhão novo, não sei o quê? Pneu quando tem que estourar dá nisso, ó. Pneu bom, mas bom o de vocês. Pneu de primeira recapagem, top da galáxia. Amanhã de dia eu vou mostrar mais detalhes do pneu pra vocês, vocês não vão acreditar. Vocês conseguem, não vão enxergar nada de noite agora, tá? Pneu da melhor qualidade, né, saudade? É, da melhor qualidade, ué, pirelão aqui, ó. Umas garradeiras bonitas. Sinceramente, não dá pra
Acontece. Nem ladrão roubava esse step. Não, o step deu um trabalho, teve que serrar. O seu Adair teve que serrar o ferro ali. Meu chapéu. Tudo servicinho a meia hora, já foi uma hora e meia que estamos peleando aqui. Mas não adianta, Deus sabe o que faz e nada é por acaso, né? Aí, ó. E vai e pata no gateado. Acelera, bagual. Então tá, galera. Ó o seu Dário aí, ó. E aí, seu Dário? Foi bruta peleia, né? O trem foi feio aí, né, Márcio? Coisa louca, né? Viu só? Foi preciso quebrar o cadeado, roçar, ferrar o ferro que segura o estepe. E ela falou, e a menina do pedágio disse que eu dava conta de tirar essas rodas aí. Agora tá tudo certo. A holandês voador já tá lá prontinho pra nós botar pra correr. É, agora é boa viagem, Deus te abençoe e vai com Deus, viu, Marcio? Obrigado, meu amigo. Um abraço do tamanho do Rio Grande, tchê. Pra mostrar pra vocês aonde que foi o estrago no pneu. Eu entrei aqui embaixo da carreta, porque ele já tá no lugar do step. Só que como nós tivemos que cortar o suporte ontem com uma serra, né? Porque estava encravado o parafuso que soltava embaixo. Botei essa cinta bem apertada pra segurar. Mas a corrente com o cadeado, com a da roda, né? O pneu não vale mais nada, mas a roda. Aqui, ó. Deve ter criado uma bolha. E estourou a bolha. Que coisa, né? Bom. Faz parte do baile, né? Olha que pneuzão, velho, bagual. Olha aí. Lindo, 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 lindo. Dá pra acreditar numa coisa dessa? Mas bueno. Olha aí. E aí, galera? Vocês viram que feição bruta? Tava chegando no pedágio. No pedágio. Cara, entrando na cancela assim, estourou o pneu, cara. Meu, no melhor lugar possível. Porque até que eu dei risada ontem e tal. Porque não tem, eu andando no meio do mato, nos lugares bem assim, né? Ermo, abandonado e... estourou, chegando no pedágio, lugar seguro. Aí o cara já veio lá, o seu Dário, conseguiu o número do borracheiro, né? Aquilo começou, a feição era 11 e pouca da noite e foi até 1:30 da manhã, você acredita? Porque daí o ferro, até o borracheiro chegar, o seu Dário chegar, o borracheiro, ele ligar o borracheiro vir, aí consegui abrir o cadeado. Eu não queria quebrar o cadeado, mas conseguimos. Aí, aquele ferro, tivemos que serrar. Puxa vida, deu trabalho. Mas no fim da história deu tudo certo, né? E vocês viram ali, um pneu bom, muito bom, de primeira recapagem. Estourou, criou um ovo do lado ali, né? Explodiu. Pá, que coisa. Mas Deus sabe o que faz, né? No fim deu tudo certo. Estão vendo aí, ó, onde é que nós estamos? Aqui é o Distrito Federal. Vamos ver se dá pra enxergar alguma coisa lá atrás, lá. As luzes da cidade acesa. As luzes da cidade acesa. Ai, tudo certo, né, gurizada? O caminhão holandês voador, poderoso holandês voador, tá estacionado lá bem aonde eu queria. Um lugar bom, bem tranquilo, né, ali de frente pras bombas. Então, agora é botar o corpinho pra descansar. Que bem cedinho nós vamos começar a corrida maluca novamente, pra botar a carrada pro chão. E já vamos dar um jeito de botar outra carrada pra cima. E se der tudo certo os planos, nós vamos pro Pará. Vamos lá pro sul do Pará. Tá, galera? Mas é o plano inicial, né? Vamos ver. Eu acho que vai se concretizar. Aí um holandês voador ali, ó. Opa, um holandês voador não, né? Um DAF, né? Porque o holandês voador só tem um. Só tem um e é o que nós viajamos, né? Ali tá a... Olha ali, ó. Ali tem um Volvo. Lá tem um Scania. Enfim, tem pra todos os gostos aí. Galera, vamos fundamentar a nossa fé, o nosso amor, né? Vamos alimentar essa paz e essa confiança que tudo sempre dá certo. Vocês viram? Estamos aí. Tá, gurizada? E não se esqueçam de curtir e compartilhar, né? Se inscrever no canal Na Estrada com Bambam.
E eu sigo juntamente com o holandês voador, buscando léguas e léguas de estrada no horizonte sem fim.